E outro jovem, só que um ano mais novo, foi detido pela suspeita de cometer ato infracional análogo ao crime de tentativa de homicídio na cidade de Ipanema. Segundo a Polícia Militar, o rapaz de 15 anos esfaqueou um homem de 24 no pescoço em uma praça na região central da cidade. O sargento Adilson Quirino participou da ocorrência e conta outros detalhes. No local, o cidadão tinha sido esfaqueado no pescoço. Imediatamente a Polícia Militar o socorreu até o pronto atendimento municipal e, pela gravidade da lesão no pescoço, esse cidadão de 20 anos foi levado para a cidade de Maiuaçu. Na cidade de Maiuaçu, os médicos disseram que a situação dele é grave. E a Polícia Militar começou o rastreamento e descobriu onde é a casa do autor, que na verdade é menor de idade, ele tem 15 anos, e na casa dele ele estava tranquilamente. Ele falou com a Polícia Militar que ele só entrou na briga porque o irmão dele chegou em casa machucado, que o autor havia batido no irmão dele. Então, motivo pelo qual ele pegou uma faca da cozinha da mãe dele, foi até o local, encontrou com um dos autores que tinha batido no irmão dele e deu uma facada no pescoço desse cidadão, que até agora está internado em Maiuaçu. O menor foi apreendido por ato infracional análogo à tentativa de homicídio, acompanhado da sua mãe, e foi apresentado à Delegacia de Polícia Civil.